want you back, back, want you back, back, back. Some say that love don't hurt, but I got you stuck in my memory. In love at 20 years old, we kiss in the rain till we catch a cold. Some say that love don't hurt, but I want you back, back, 'cause I got you stuck in my memory. Cara de boi! Já fazia um tempão que eu não fazia um vídeo de tutorial de maquiagem, por isso dá pra ver que eu estou bem empolgada. E eu fiz essa maquiagem com tantos carinhos que se você não clicar em gostei aqui embaixo, eu vou ficar muito pé da vida. Foi só um desabafo. Eu tô animada também, porque esse não é um simples tutorial de maquiagem. Nesse vídeo aqui, eu vou fazer uma maquiagem completa usando apenas batom. A única exceção que eu abri, não vou mentir pra vocês, é no corretivo. Eu usei um corretivo líquido só, porque eu realmente não tinha nenhum batom com cor de corretivo que eu poderia usar e aí a maquiagem ia ficar toda cagada. Então, se você quer ver como eu fiz essa maquiagem, já enche de joinha aqui embaixo desse vídeo aqui, ó. Se esse vídeo aqui chegar em 20 mil curtidas, eu faço um outro tutorial de maquiagem e eu posso até fazer alguma coisa inusitada, tipo maquiagem com maquiagem de criança, com material escolar, com comida, com batata frita, enfim. Enche de joinha aqui embaixo. Se você é novo ou nova por aqui, seja muito bem-vindo, se inscreve no canal aí também e compartilha esse vídeo com todos os seus amigos. Combinado? Queria mostrar pra vocês a minha bolsinha. Essa bolsinha aqui eu ganhei da Mimi's Bag e fui eu que fiz. E como vocês sabem que eu amo vocês, eu também fiz uma bolsa lá na Mimi's Bag pra vocês. Eu vou sortear essa bolsa lá no Instagram. Então vocês terminam de assistir esse vídeo, correm lá pro Instagram que vai ter uma fotinha minha segurando a bolsa de vocês. E pra participar do sorteio é muito simples, vocês só vão ter que curtir a foto, me seguir no Instagram, né, por favor, né? E escrever nos comentários, Mimi's dá uma bolsa aqui. Eu que criei a frase, deu pra perceber, né? Meio-dia eu encerro o sorteio e já dou play lá no sorteou.com. Quem quiser acompanhar a vencedora, quem quiser ver em primeira mão, vai estar lá no Snapchat. Depois eu não quero ninguém enchendo o saco falando que eu não disse o vencedor. E eu vou sortear 3 pessoas porque eu vou entrar em contato com a primeira pessoa que ganhar pelo direct do Instagram. E essa pessoa tem 24 horas pra me dizer que ela quer a bolsa, que eu posso enviar, me passar endereço, tudo certinho. Se essa pessoa não me responder em 24 horas, eu já entro em contato com a segunda ganhadora. E a mesma coisa, ela tem 24 horas, se ela não se manifestar, eu falo com a terceira e alguém tem que querer essa bolsa, né? Se vocês não querer, eu quero. E se você quiser criar a sua própria bolsa com a cor, com o tecido, com os acessórios, com tudo que vocês quiserem, eu vou deixar aqui embaixo aqui, ó, o site da Mimi's Bag. Vocês entram lá e criam sua própria bolsa, assim vocês terão uma bolsa para chamar de sua. É isso aí, gente, vamos pro vídeo. Vamos começar dando jeito nessa carinha pálida aí. E eu não precisava, mas eu vou fazer meio que, só porque eu quero fazer mesmo, a minha sobrancelha, porque eu acabei de retocar a minha micropigmentação. Vocês também repararam que esse batom deixou minha sobrancelha cor de rosa? Vamos trocar pra outro, vou usar esse daí. Ah, esse daí ficou num tom bem legal, combinou com o meu cabelo, hein? Ele ficou bem quente. Aí com o pincelzinho chanfrado, eu venho desenhando toda a minha sobrancelha. E agora, a única exceção que eu abri nesse vídeo, que é o corretivo. Vou contornar minha sobrancelha com corretivo, não é necessário, mas eu vou fazer porque eu quero ela bem certinha, porque já que eu aceitei o desafio e eu quero fazer essa maquiagem bem top mesmo, usando só batom, vamos fazer o negócio direito, não é verdade? E aí com o pincelzinho eu venho trazendo o corretivo, que vocês viram que eu não passei ele certinho, porque o pincelzinho ele dá mais precisão do que o pincel que já vem no corretivinho. Então eu venho deixando ele bem retinho. Eu tô muito empolgada porque vou conversar pra vocês que faz um tempo que eu não me empenhava em fazer uma maquiagem. Geralmente eu tava sempre na correria, fazia sempre aquela mesma maquiagem. Então agora eu estou muito empolgada. Faço a mesma coisa na parte de cima, passo o corretivo em volta, mas sem encostar, e com o pincel eu venho deixando ele bem retinho, bem justinho com a sobrancelha. Fio, fio! Não esquece de cuidar do meio, hein? Olha aí, olha que linda, olha, parece a Frida. Trago esse corretivo pra baixo também, cobrindo toda a pálpebra, tanto móvel quanto fixa, e como eu quero um côncavo marcado com algo mais vermelhinho, eu vou usar esse batom aí. Já venho marcando meu côncavo, lembrando que como eu quero ficar com um olhão bem grande, eu marco ele um pouquinho mais pra cima, como se eu estivesse criando um côncavo diferente, um côncavo mais alto. Eu passo a quantidade de batom, sem subir muito, e aí com o pincelzinho eu venho esfumando, esfumando, esfumando. Olha, até que foi bem fácil esfumar. Não foi muito difícil não, olha só, até que tá indo bem. E ficou uma pigmentação ótima. Menina, vou te falar, hein. Me surpreendi com esse batom aí. Eu sei que foi só um desafio, mas nas próximas vezes que eu for fazer uma maquiagem, eu vou pensar antes e talvez eu faça meu côncavo com batom de novo, porque eu adorei essa experiência. Como eu quero algo mais marcadinho, vou pegar um batom mais vermelho. Esse é da linha da Vult, aquela linha, a nova coleção de batons metalizados. E tô pegando esse vermelhinho e vou marcar um pouquinho mais o côncavo. Lembrando que eu não vou apagar aquela outra cor que tá lá embaixo. Eu vou colocando uma dentro da outra. Ó, vocês podem ver que eu tô fazendo bem aos pouquinhos, ó. Eu começo lá no cantinho, aí eu vou levando lá pro meio. É, eu não vou subindo muito. Primeiro eu esfumo uma parte,
parte, aí quando eu vejo que ela tá bem esfumadinha, aí eu vou controlando a quantidade que eu vou esfumando pra cima e pra baixo, porque se você for fazer tudo na louca, a hora que você vai ver, até a sua testa já tá vermelha e tudo está esfumado. Gente, é sério, eu tenho um batom branco em casa. Só que ele quebrou e derreteu e tá tudo cagado, coitado. E eu vou pegar só esse meinho aí, ó, e vou colocar ele de branco. E as partes do lado, eu vou passar esse batom preto. Eu quase nunca uso batom preto, assim, na boca, na vida, mas eu adoro, acho lindo. Eu queria ter mais coragem pra usar batom preto, vocês são assim também? Aí com o pincelzinho mais preciso, eu venho esfumando. A mesma coisa, gente. Primeiro vocês esfumam, tiram toda a marcação, tentando tirar o mínimo possível do batom do lugar. E aí quando ele já estiver bem esfumadinho, bem espalhadinho, aí sim você vai com calma, levando ele pra cima, pro lado, pro outro lado, pra onde você quer que ele fique. Pra maquiagem ficar bem feita, a palavra é esfume. Esfume, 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 esfume. Enquanto você não esfumar direito, a maquiagem não vai ficar direita. Você pode passar uma única sombra marrom na sua pálpebra, pode ser uma cor só, e se ela não estiver bem esfumada, sua maquiagem não vai estar legal. E agora eu vou usar esse batom líquido preto, só pra dar uma corzinha a mais, assim, que eu queria algo bem preto. E o legal é que esse batom preto aí, da Pausa pro Feminices, ele fica bem pretinho, e ele tem uns glitters no meio, assim, coisa mais linda. Esse batom dourado aí também, meio dourado, meio cobre também, da coleção da Vult de batons metalizados, eu vou passar aqui no meio. Você pode deixar branco também, porque eu achei que ficou um efeito bem legal, mas eu queria algo um pouquinho mais discreto, assim, foi o que eu planejei, né? Não queria mudar, não pensei em fazer assim logo no começo, e como está dando certo, vamos seguir o plano. De novo com o batom preto da Pausa Feminista, porque é o único batom preto líquido que eu tenho, e agora eu vou fazer o meu delineado. Inacreditável como deu certo. Não ficou assim o batom mais preto do mundo, mas pô, um batom preto ficou ótimo. E agora eu vou pegar esses glitterzinhos aí, porque eu não vou nem contar como burlando na maquiagem, porque é algo bem desnecessário. E vocês sabem que a maquiagem ficaria bonita sem isso, mas eu quis dar um efeito pra deixar o negócio mais tchan, né? E aí, ó, lição da Kim, por isso que eu começo pelo olho, porque depois cai um monte de sujeira na pele e mancha toda a pele que você já tinha feito. Aí depois que você fez o olho, você faz a pele de boa. Tô pegando esse batom marronzinho aí, vou começar marcando as laterais, a testinha, né, pra dar uma diminuída na testinha. Essa lateral, assim, pra diminuir o ângulo, porque meu rosto é meio quadrado. E embaixo da boca, pra deixar aquele bocão grande, bocão de Kylie Jenner. E aí eu peguei um batom um pouquinho mais claro, não é o mesmo marrom, se vocês forem reparar, porque eu não quero que meu nariz fique muito escuro, muito marcado, mas eu também quero que ele fique fino, né? Então eu dei uma maneirada aí. E aí o meu corretivo, é claro que não poderia ficar sem, porque com certeza os batons não iam dar conta de cobrir essas minhas marquinhas, essas minhas rosáceas da pele. E então eu vou passar o corretivo. E como eu só vou burlar com ele mesmo, eu tentei limitar o máximo possível da minha roubação do jogo, digamos assim. Eu vou passar uma boa quantidade pra não precisar de base. Eu gostei bastante do efeito, só achei que ele é um pouquinho mais claro que minha pele. Então, talvez a minha maquiagem ficou um pouquinho mais clara do que deveria, mas mesmo assim, né? É o que temos pra hoje, então tá valendo. Um batom rosinha pra fazer um blush. Vocês estão vendo que eu tô colocando tudo, fazendo todo o desenho do contorno, e depois eu venho com uma Beauty Blender e venho espalhando tudinho. Falando em Beauty Blender, gente, ó, segredinho. No próximo kit de maquiagem vai ter uma Beauty Blender pra vocês, sim! Eu só não usei ela hoje pra não estragar a surpresa. Mas eu tô contando, então não teve surpresa nenhuma. Pausa pra dancinha. Chega, chega, chega. Vamos voltar a esfumar. Vou dar mais uma retocada, porque eu achei que o batom rosa, ele cobriu toda a parte do contorno que eu fiz, então vamos dar uma reforçada. Eu gosto de passar essa sombra embaixo, por mais que muita gente ache que não precisa, eu acho que dá um ar mais glamuroso, assim, mais de rica. Agora eu vou pegar uma outra corzinha e vou fazer um degradê embaixo. Não se preocupe que não vai ficar parecendo que você tem uma olheira roxa e você não vai ficar parecendo doente, não. Fica bem legal. O batonzinho que eu tô usando é maravilhoso, sério, é um dos meus preferidos. E eu resolvi fazer uma boca bem marcadinha, bem certinha. O rímel também é máscara de cílios, eu estou usando o batom preto da Paula Feminice, que olha só, hein, gente, eu não sabia que ia ser tão útil assim na minha vida. E pronto! É isso aí, um beijo, tchau!